Pode começar, cara. Muito boa tarde, pessoal. Muito boa tarde, pessoal e amigo da SPL. Hoje estamos aqui para mais uma transmissão, partida entre a GT Fênix e a TKC. Tivemos alguns problemas aí com o pessoal da TKC, que pelo jeito não TS, não usam TS. E a gente está tentando resolver isso aí, por enquanto, para tentar voltar já com essa, já começar essa partida aí. Resolver aqui, a gente já vai Pessoal, muito começar. boa tarde, Estamos pessoal e aqui amigo. hoje com o Gatti. E aí, Gatti? Boa tarde, galera. Eu desejo um bom jogo para todo mundo. Despeço desculpas de novo pela demora aqui. É aquilo que o Carlos falou, tivemos alguns problemas técnicos, mas já estão voltando, tudo certinho, tá ok? Certo, e outro comentarista hoje do dia aqui é o Esponja. E aí, boa tarde, galera, tudo bem? É isso aí, vamos lá, pessoal. Agora vou estar entrando aqui agora na sala para poder estar falando um pouquinho mais da escalação, porque até agora só o pessoal aqui da GT Fênix que Já estão fala, né? voltando, tudo certinho, tá ok? O pessoal do TKC entrou. O que você acha dessa partida aí, Sponge? Olha, eu acho que a GT Fênix aí lá vai ter uma ligeira vantagem, porque eles são faz bastante tempo juntos que estão jogando, né? Entrosamento eu acho que tá maior. Eu não, sinceramente, não conheço muito os players da TKC, mas eu acredito que a GT vai levar uma ligeira vantagem no teamplay, que vai ser no entrosamento que eles têm um com o outro. Eu não conheço o pessoal da TKC, né? Eu jogo bastante contra da GT Fênix e por esse motivo aí, eles são favoritos aí para essa partida. Mas você sabe, né? Como essa partida da TKC não ser muito conhecida, pode te surpreender e acabar levando. E você, Gat, o que você acha dessa partida? Bom, eu faço das palavras dos pontos as minhas. Eu acho que o GT Fênix está bem preparado. Eles vêm há um tempo treinando, fazendo tie screen. E o do TKC, eu só conheço o Tecnologiano, joguei uma vez ou outra com ele. Eu acho que talvez, se não tiver treinado, vai enfrentar uma dificuldade. Vamos ver, né? É aquela, né? Às vezes os caras jogam, mas em horários diferentes, onde apanhar. Bom, mas é isso aí, vamos pra partida, vamos ver aí. Escalação, putz, o pior é que tem poucos players na sala, né? Minha voz tá travando? Só um instante. Só um instante, pessoal. Melhorou? Imaginei que sim. Ela, a hora que você tava falando, ela tá dando uns cortes no meio da fala. É porque eu tava usando o microfone meio longe aqui. Ó, o Ossinho tá falando aqui que o TKC é bem forte. Então, aqui na live, vamos ver, né? Se é isso mesmo. Vamos ver, né? A gente não conhece, então vamos ver. Até que o pessoal da TKC entrando na sala. Vou só dar uma checada aqui agora na Black Box. Guardando eles entrar no black box aí pra começar a partida. Felipe, O tomara também que o TKC seja um time forte, porque só adiciona emoção ao campeonato, né? Tem vários times bons já no campeonato e se eles forem mais um, ótimo, porque aí vão o restante do campeonato vai ser muito legal, muito disputado. Não vai ser um, dois ou três times só que concorrem ao título. Então é bacana se eles jogarem muito bem mesmo. É isso aí. Vamos. O pessoal da TKC tá entrando na sala, mas não estão na black box. Entendeu? Vou estar tá checando isso aí. Pede um pouquinho de calma pro Anfield. User left your channel. Calma lá. Bom, vamos lá, né? Tá online indo, né? Tá sim. Nós tem um Coringão ali de sniper, né, velho? BR joga muito de sniper. Eu acredito que esse campeonato vai ser um campeonato muito bom, porque são vários times. Que treinaram até, todos os times BRs eu acredito que chegaram com uma boa condição,
É, às vezes o nervosismo do primeiro jogo, né? Você não deu muito certo o mapa, mas no segundo jogo você começa a jogar mais calmo, começa a dar mais certo as táticas, os rushes, as defesas. Então a gente tem que dar um tempo, né? Acredito que vão começar a aparecer os times agora na segunda rodada, os times vão começar a jogarem melhor, a mostrar mesmo que conseguem bater de frente com qualquer time, e a gente espera isso. Um problema que eu acho um pouco dos times e dos gringos ali, ó, tem que os líderes falar mais com os players para entrar no horário certo. O problema é o atraso, meu, tem que entrar um pouco mais É, cedo. você vê os treinos, né? Às vezes tem que ser de cada um, né? Porque entrar num campeonato muito bom como esse, a gente tem que treinar. Não adianta chegar sem treinar, sem saber o que que o companheiro do seu lado vai fazer, saber a lei de onde você vai jogar. Então não adianta entrar se não treinar. Se não treinar, fica difícil para jogar contra times fortes aí nesse campeonato. É. Guardamos os caras entrarem na black box ainda, né? É, eles têm que entrar no anti-cheater, mas tá difícil aqui. Tem três, Temos. dois player aí, ó. Começou a sair, já os. Vamos esperar pra ver como tem um jogo. O próximo jogo é às 2h30, né? É. Entre a BZN e a Brocacote. Então, se atrasar muito esse jogo aqui, vai atrasar o dia inteiro, o calendário do dia inteiro, né? E o seu Sponge, o que você acha desse Anfield aí, Ah, cara, depois que eu vi a foto dele cantando com aquele short másculo gostoso, eu acho que ele é um espetáculo, ele vai jogar muito. É, eu também. Eu acho que ele joga bem, bem. Temos, não temos um zoom point ali na GT, né? Que nós estamos olhando ali. Os caras devem ter treinado. É, às vezes é para não. E olha lá, todos os players do TKC saíram. E Os vamos GTs ver o estão que que vai logando na black virar. box, né? Agora, É. na hora que entrar, já entra começando a partida. Ah, vamos lá, vamos fazer um bate-bola do time da GT, então, já que eles estão na sala. O No terror tá Coringão, falando ali, Sniper. ó, que tá avisando já que ninguém treinou no time lá, hein? Vamos Treinar, ver lógico quem que que vai treinar. sair. Então. Ó, vamos lá. Coringão, ótimo sniper, joguei contra eles várias vezes também. O Terror, muito bom rifle também. O Anfield e o Klee também, ótimos rifles. É igual eu disse, o Shot in Black, eu não sei, não lembro de ter jogado contra ele, mas pra estar na GT Fênix e no time, na line titular, com certeza deve jogar bem também. É igual eu falei, o team play deles é muito bom da GT. Acredito que em campeonato principalmente eles vão se superar, vão jogar muito. É isso. O que eu vejo da GT é isso. Um time favorito pro título, um dos, sei lá, dos quatro, cinco favoritos que tem pro título. É isso. O que você acha aí, Alisson, Gatti? Eu acho. É, isso aí que você falou. Tem ótimos sniper ali, ó, o Coringão deles. Tem uns rifle bons que jogam bem ali. O Clem Adesão achei que ia jogar de point, que ele joga bem de point também, mas tá sem point ali, não tá com point. Temos o Terror ali que joga muito de M4 também. Ali o único que tá faltando o Freak Para, né? Que tava na line dele também, mas acho que está viajando, não vai poder jogar neste momento. Gatti, fale o que você pensa, Gatti. Você tá muito quieto. É que tô ajustando um pouco a live aqui. Eu. Bem, Ah, tá. já. O pessoal da TKC agora tá conseguindo entrar na Black Box. Enquanto isso aí, vocês estão conversando sobre o quê? Eu entrei no meio da sala do nada. Tô fazendo um bate-bola aqui. O Gatti, você cortou o Gatti no meio do caminho. Nossa. Termine, Gatti. Não, pode continuar, pode continuar. O que o Caos acha dos jogadores da GT Fênix? Eu acho que o grande destaque aí da GT é o Coringão. Outro cara que se destacava muito era o Freak Para. O pessoal fala muito do macro dele que ele usa, mas querendo ou não, ele tem uma aim boa e consegue levar bem o time. Mas por enquanto aí com essa line aí, pra mim o Coringão se destaca aí. Vamos ver, né? Às vezes no jogo alguém, outra pessoa aí, outro player se destaca também. É muito importante um sniper bom, principalmente no AVA, né, o Caos. É um jogo que você depende muito do seu time. Você sozinho você não faz muita coisa. E principalmente um sniper muito bom. Se você tem um sniper muito bom no seu time, é muita chance de você se dar bem.
Eu acho que tinha que ter mais gente nesse campeonato, cara. Sim. Tem muito time BR que não pôde jogar, teve player viajando. É, acontece. Eu ainda acho que no próximo campeonato vai sim para dar para ocupar mais equipes, chamar mais um pessoal aí que esteja jogando. Tomara que todos se inscrevam. A gente vai aguardando aqui o outro time logar para começar a partida. É, eu acho que devia começar o Celer contra os 5 da GT. Eu acho que vai dar um bom jogo ali, viu? O Celer é um mito, o menino joga muito. É, joga. Bom, já entrou o Tir ali. Só pra dar uma lembrança aqui, Gat, você deixou a resolução certa? Tá tudo correto, sim. Eu tô com medo do placar ficar um pouco fora. Eu tinha ajustado, mas eu vi que agora tinha dado um probleminha. Tentei User ajustar, eu joined your acho que tá channel. ok. User left your channel. Ok. Ok, né? Então, esperemos o time do TKC, que pelo jeito tá vindo de jegue, porque tá demorando muito, né? Tá atrasando. Your channel was edited. User joined your channel. Your channel was User edited. disconnected from your channel. Podem voltar a falar. Então, vamos ver o que o Tássio tá falando ali. Pode continuar, tá? Não, então. Tá esperando o time da TKC. Que tá um entra e sai da sala no black box, no TS. Então a gente não sabe o que tá acontecendo. Não sabe se eles vão jogar. É, o jogo tava marcado para 1 hora, né? E até agora, acho que entrou 3 ou 4 jogadores na sala e já saíram de novo. Pelo que Eles eu estão tô logo. percebendo aqui, a TKC vai jogar com um a menos. Eles logaram agora corretamente na Black Box, mas pelo que eu tô vendo, eles vão jogar com um a menos. Bom, aí eu acho que fica uma grande vantagem para GT, né? Que já era o favorito, com um ligeiro favorito para ganhar o jogo. Agora acho que vai ser mais tranquilo para eles, né? É, agora mel na chupeta, né? A GT Fênix leva uma vantagem aí com a menos, hein? É, tem isso também. Vamos ver também, né? Às vezes eu tô falando que tem só quatro e eles estão lutando lá com um quinto player lá pra ele poder entrar no jogo. Tem algum Temos limite o de Tier online tempo, por enquanto. Carlos? Pra esperar É, pra eu começar vou. o jogo? Vamos ver aí, eu acho que eu vou dar mais 5 minutos pro pessoal do TKC. Eles Então estão tá entrando já. faltando um, é? Que eu acho que tá É, vindo de vamos. camelo também. Ô, Gatti, só pedir pra você retirar o placar, tá? Não coloca o placar. Ele tá com um probleminha aí que o Coringão percebeu, depois ele vai consertar. Mas é grave o problema? Não tem como, aham. Não, não, não. O pessoal da TKC chegou agora, só que é aquele detalhe, estão com a menos, infelizmente, né? Mas não quiseram dar WO, vão jogar assim mesmo. Que eu acho Vamos ver bacana o que vai também. dar, né? Tá certo, ué. A esperança é a última que morre, quem sabe eles não aprontam pra cima da GT aí. É, com um a menos, hein? Às vezes eles estão num dia de Skadoodle e Quimpar, né? Ah, É, Skadoodle, Quimpar e Quelly, aí tá lascou, ótimo. né? Então.
Queria agradecer a todos os 28 specs que estão assistindo a gente agora nesse momento. Queria agradecer a cada um. Muito obrigado aí pelo prestígio. E lembrar que já vai iniciar. Não foi nossa culpa esse problema todo aí, esse atraso que deu. Mas agora vai iniciar sim. Vamos lá. Vamos pro jogo. Vamos lá. Estamos no aguardo dos dois últimos players da TKC da Red. Estão decidindo quem vai jogar de sniper, de point, de rifle, de não sei, sei lá do que mais. Vamos ver se esse Tekkerojian joga bem de sniper, né? Vamos ver se é um Kimpa aí. O pessoal me falou muito bem desse Tekkerojian. Vamos ver no jogo, né? Ok. Coringa tá falando aqui que vai dar uma chamada de sniper ali nos caras. Eles vão iniciar com quatro. O que eles me falaram aqui agora é que um dos players dele acabou caindo energia lá. É interessante, é bom saber que não é só no Brasil que acontece essas coisas. É, deu um blackout lá no, na cidade do nosso amigo gringo lá. E acabaram com quatro. Nossa, amigo Clemente Zumbi falando que ele quer café ali, ó. Pelo jeito ele tá de ressaca, né? Deve ter passado a noite inteira tuxando cana no, na goela, então aí, ó, tá vendo? Ninguém mandou. Em vez de se preparar psicologicamente pro jogo, ficou mandando cana, tá vendo? Agora tá com dor de cabeça É, atrás jogando. Não da. Não pode, pode. não pode, gente, não pode beber. Faz mal pra saúde. Não fuma, não Muito mal. bebe. Muito mal. Estamos aguardando a É, ultima da Red aí. eu dei mais 5 minutos para eles. Eu acho que eles vão esperar o tempo máximo, né, para ver se o último player deles vem. Mas eu acho que não vai dar, não. Vão ter que jogar com quatro mesmo. Infelizmente, né? Eu tô resolvendo aqui com o pessoal da TKC, eles estão me perguntando algumas coisas, a gente já vai tentar iniciar rapidinho aí, galera. Não sei se eles estão com alguma esperança do quinto player deles logar para participar do camp. Só pode ser isso, né, Alisson? Porque, pelo amor de Deus, eles dão red, tira red, dão red, tira red. Agora o Xirra tá mudando pra ponte, olha Pronto, lá, agora vai agora começar. começou. Agora vai. Vamos pro jogo aí. Infelizmente, o pessoal da TKC não conseguiu chegar ao último player. Vamos ver como é que vai ser essa partida aí com o pessoal da GT com a mais, né? Vamos aí para a breve escalação aí. O pessoal do TKC tá o Soul Rap, Ayutthaya, Deander e Tekkerojian. Pessoal da GT Fênix tá CryEye, Kur, né, o Coringão, GTX Terror,
Aí Anfield, Kleb 621 e Shot in Black. Alguma coisa sobre essa partida, ou Sponge? Tomara que seja uma partida muito boa, né? Porque 5x4 fica difícil. E temos o Tira de Point aqui, ó. Por ser um mapa muito aberto, né? Eu acredito que o Coringão de Sniper vai ser um diferencial aí pro time da GT. Esperemos, né? Vamos ver o que vai acontecer. Sniper aqui de AK-47. Vamos ver. Please advise the primary target. O caos pelo jeito caiu, né? Então eu vou tomar o lugar dele aqui de comentarista, ó. O time da TKC tá indo pela 1 ali, os 4 jogadores juntos, né? O sniper continua atrás, vamos ver se ele vai vir pra frente pra pescar quem tá lá na 1. Então ele devagar nas costas, né? Enemy spotted! Já rusharam na frente, o sanduíche deles ali, ó. O Anfield pegou 2. Conseguiram pegar o pessoal do PKC que estavam todos juntos e acabaram tomando o famoso sanduíche, né? Uhum. Ficaram cercados ali. Roger! Nosso amigo Seven ali tá vendo o Vai, tá sem pudor nenhum, tá saindo correndo que nem louco, sem shift pra todo mundo ouvir. E pelo jeito eles não estão ouvindo, não. Ninguém o Under tá na agora. Tem o do. Eles vão fazer o sanduíche deles de novo. Tô trocando tiro ali na 1. Só pra constar aí que o pessoal da GT Fans tá fazendo uma coisa bem interessante. Eles avançam nos dois sites e se o pessoal da Teclohan tá num site só, eles já vão comendo as costas e fazendo aquele sanduíche. Pessoal, provavelmente isso pediu isso aí, graças ao player a mais que eles sabem que o pessoal da Granada pra tá avançar tudo. Operation success. Return to main base. Your efforts are commended. Aí começou a faquinha, começou a rolar solto no mapa já. É, e o pessoal da GT3 já tá levando muito lá. Go. Eu acho que tem que ter respeito contra o time adversário. Não. Com certeza. Esse negócio de tá do mesmo jeito. O pessoal da GT3 já tá todos na casa ali. Roger. Vai ser um stomp de novo? Ontem a gente teve 3 stomps, será que tá com algum problema? Tá faltando um player, tem que ser organizado pra jogar com 5 e agora até com uma menos não sabe o que fazer. Ou se a gente é fácil pra esse mapa. Opa! Unable to comply. Isso é o rap. A 1 agora tá aberta, porém já vem já com o back do terror ou do gringão. Vamos ver o que vai dar aqui. É, o terror já pegou o Soul Rap, agora 3x3, round equilibrado aí. Ó. O Teclohan pega o Anfield. Roger. O Coringão vai avançar. Quase. O Tira quase. O terror já tá ali no quarto. Quase matou o Teclohan. É, tá 3x. O terror pega o Tira, terror faz um double kill, pega o André. Agora apenas o Teclohan vivo. Fire in the hole! O Coringão já tá nas costas dele, vai ser bem complicado isso aí. Ele não percebeu. Coringão já pega. Operation failure. Return to main base. A galera na live falando que tá travando pra caramba, eu queria pedir desculpa. Na verdade, eu vou transmitir ao certo. Wait! Não estamos tentando melhor, galera. Fire in the hole!
Infelizmente, o pessoal que era pra fazer a transmissão dessa partida não pôde comparecer. E a gente teve que pegar nas pressas aqui e fazer a transmissão com o que a gente tinha mesmo. Eu, Gat, Song. E o problema do Gat é que tá sem placa de vídeo, galera. Então vocês podem ver aí que it's the enemy. Tá travando um pouquinho o FPS, mas. Roger! Só problema temporário aí. Uma partida só assim eu acho que não tem tanto problema. É, e continua 3x3 ali, hein? Exato. O time do GTA vão avançar. Oi. Stop! Interessante da GT Fans é a formação com duas cartas ali. Shot in Black e Coringão. Eu acho um pouco ruim porque perde a mobilidade do time. Coringão agora perde, né? Vai partir do kill, double kill do Coringão. Operation success. Return to main base. Como a gente. Ah, é. Preview tá fácil o jogo pra GT, né? O TKC não tá. Roger! Não tá conseguindo nem avançar, nem ficar no shift, nem plantar. Não tô conseguindo fazer nada, não sei se é por falta de um jogador. O Tira, agora eles estão com dois. Agora o Tira tá com scope, tomou ali, no olho nas costas. Enquanto isso, o Terror e o Seven já vão avançando. Já vão cercando ali, o pessoal da TKC já tá cercado. Shot in Black pega o. O TKC, o Teclohan pega o. Pega o Teclohan e o. Pega o ano. Vitória muito fácil com a menos, né? Lembrando que esse mapa pra mim ele é ataque, né? Mas do jeito que foi aí, pra mim foi defesa. O pessoal da GT Fênix atacou até na defesa e cercou muito bem o pessoal da TKC. Lembrando que o pessoal da TKC também tá com a. É, o pessoal da TKC também tá com a menos, eu não sei se isso influenciou muito. Mas eu esperava mais. Aqueles rounds, por exemplo, que eles estavam na vantagem e eles acabaram perdendo por bobeira. Agora vai ficar difícil pra eles dependerem, né? Só pode perder um round ainda com um a menos, vai ficar difícil pra da TKC defender. É, provavelmente o pessoal do GT vai fazer um full rush aí em algum site e entrar, porque sabe que vai estar com um a menos, em alguns dos sites vai estar desfalcado ali de player. Entrando nesse site matando um ou dois já vai ficar muito fácil pra pessoal do GT. Basicamente o GT jogou no rush, no ataque e na defesa. Esperemos o time da TKC da Red de novo. Aí, agora vai começar. Não tem um sniper ali no clã do TKC? É, vamos ver como é que vai ser essa defesa aí do pessoal do TKC, que estão com 4. É, se dividiram ali, olha, foram 2 ali pra 2, eu acho que já esperam já um rush ali. Vixe, vai ser um massacre ali na 2. Passare! Por aí que vai passando pelo meio. Teclohan já tá lá. Pega o primeiro, pegou o segundo. Que isso, menino. E o Coringa ali já pegou. É, Coringão pega o Tira, agora é 1x1, Coringão versus Teclohan. Teclohan com essa AK-107, eu nunca vi um player jogando competitivo com essa arma. Mas tudo bem, vamos lá. Ah, nenhum menos o Pepe, meu amigo Pepe Cruel, que joga muito com essa arma. É praticamente um árabe com ela. Mesmo o Corinthians não tá numa situação, tomou de 5 do Santos, ele deu conta ali do recado. Ele
mandar um abraço pro Hurkid aí, que me pediu na transmissão aí pra mandar um abraço pra ele. Obrigado aí, Hurkid. Obrigado a todo mundo que está... Obrigado a todo mundo que estava assistindo aí. Desculpem a demora. E o que você achou da partida, ô Sponge? É, tava dentro do parâmetro, né? GT com a mais, é, um time mais treinado, um time com skill muito boa, tava no, dentro do que a gente imaginava, vitória fácil aí. Tomara que o TKC jogue com 5 próximo jogo. Pode falar, Alisson. Nosso amigo Delito vem falando aqui, o Carlos, pra baixar um pouco o volume, o som do jogo, deixar uns 20 por 30 aí, que tá. Não dá pra ouvir muito bem a narração. Ah, sim, sim. Muito obrigado aí, pessoal. Obrigado, até mais. Ah, voltamos 12h30 com o jogo da BZN contra Brocoche, né? Brocoche. Brocoche, ok.